E devem ser enterrados na Paraíba os corpos dos dois homens que foram alvejados com tiros no fim de semana no bairro São José, em Guapiaçu. Juarez Cremonese fala com a gente mais uma vez ao vivo. Agora, para trazer os detalhes dessa história, algum suspeito desse crime já foi preso, Joyce? Ainda não, Casagrande. É, a Polícia Civil ainda trabalha, né, nas investigações desse caso, mesmo após o registro do boletim de ocorrência. De acordo com a polícia, José Tennyson da Silva, de 31 anos, e também o Damião Nunes Florentino, de 29 anos, estavam os dois sentados numa mesa de bar na cidade de Guapiaçu, quando dois homens em uma moto simplesmente chegaram, o garupa desceu e começou a atirar nas duas vítimas. Uma ambulância chegou a ser solicitada, né, para socorrer os dois, mas infelizmente eles morreram no local. A polícia não revelou, Casagrande, se há alguma relação, né, desse crime com o tráfico de drogas, mas a família dos dois já providenciou aí o translado, né, já que eles são da Paraíba, eles estavam morando em Guapiaçu, mas são da Paraíba, então a família já providenciou aí o translado desses dois homens que infelizmente foram vítimas, né, desses dois homens numa moto ontem na cidade de Guapiaçu. Violência na região que sempre existiu, parece que tem aumentado. Cidades relativamente tranquilas, como é o caso de Guapiaçu, tem enfrentado casos como esse aí das mortes que a Joyce Cremonese trouxe pra gente. Obrigado, viu, Joyce? Boa semana para você aí em Rio Preto.